Flag nor fail. Hold strong, people. Hold strong. Revolutionary. Frontline standing. Solitary. Mind state. Kinda scary. Take a deep breath. Take a deep breath and put me on the front line. Seu Madruga se perturba, pisa em cima do chapéu quando ouve falar em aluguel. Seu Madruga fica louco, seu Madruga se atrapalha quando o Kiko chama ele de gentalha. Mas seu Madruga é boa gente e assim vive contente sem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí? Seu Madruga, o milionário, agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Rico, rico, o aluguel dos 14 meses. Eu vou pagar os atrasados todos. Eu vou pagar adiantado, eu tô rico. Seu Madruga se perturba, pisa em cima do chapéu quando ouve falar em aluguel. Seu Madruga fica louco, seu Madruga se atrapalha quando o Kiko chama ele de gentalha. Mas seu Madruga é boa gente e assim vive contente sem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí? Seu Madruga, o milionário, agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Ah, foi um sonho. É, mas continuo com sonho. E até vai trabalhar. Quem sabe um dia, o meu dia vai chegar. Seu Madruga se perturba, pisa em cima do chapéu quando ouve falar em aluguel. Seu Madruga fica louco, seu Madruga se atrapalha quando o Kiko chama ele de gentalha. Mas seu Madruga é boa gente e assim vive contente sem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí? Seu Madruga, o milionário, agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Rico, rico, o aluguel dos 14 meses. Eu vou pagar os atrasados todos. Eu vou pagar adiantado, eu tô rico. Seu Madruga se perturba, pisa em cima do chapéu quando ouve falar em aluguel. Seu Madruga fica louco, seu Madruga se atrapalha quando o Kiko chama ele de gentalha. Mas seu Madruga é boa gente e assim vive contente sem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí? Seu Madruga, o milionário, agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Foi um sonho. É, mas continuo com sonho. E até vai trabalhar. Quem sabe um dia, o meu dia vai chegar.